Deixa mais próximo aqui a dele aqui. Esse cara vem aqui também, né? E aí, MG? E aí, malucão? E aí, Nadão? Aí, MK, dá um salve aí. E aí, Léo, firmeza? Aí, ó. E aí, MK, vamos tá aí com o cara. Aí, trufe aí, ó, de 10 metros.